A música tocava baixa, elegante, dessas que parecem esconder segredos entre os acordes. As luzes douradas refletiam nas taças, dançando pelos rostos artificiais que sorriam demais, bebiam demais, fingiam demais. Eu observava tudo de longe, apoiada na taça de champanhe que já não tinha gosto de nada. O salão inteiro parecia girar em torno dele. Meu marido. Seu terno perfeitamente alinhado, o sorriso de quem domina a cena, o olhar frio que passava por mim como se eu fosse mais um objeto da decoração. E ao lado dele, ela. A amiga. O vestido dela era um insulto disfarçado de elegância, vermelho profundo, decotado o suficiente para ser notado, mas não o bastante para ser censurado. O perfume chegava até mim antes de ela abrir a boca. Eu sentia o estômago revirar a cada risada que ela soltava perto dele, a cada vez que sua mão encostava no braço dele com intimidade ensaiada. Havia algo cruel naquele teatro. Todos sabiam. Todos fingiam não saber. A amante do meu marido era tratada como convidada de honra, e eu, a esposa, como uma figurante em minha própria vida. O garçom passou, oferecendo outra taça. Peguei por reflexo, mais por ter algo para segurar do que por vontade de beber. A taça tremia levemente entre meus dedos. Eu tentava respirar fundo, contar até 10, lembrar de todas as vezes que prometi a mim mesma não causar cena. Mas há momentos em que o silêncio pesa tanto que parece gritar dentro da gente. Ela se aproximou. Eu vi quando ela veio. O sorriso no rosto, os olhos avaliando-me de cima a baixo com uma compaixão falsa. E então ela disse, num tom doce, quase piedoso, "Você está linda hoje, querida." Imagino como deve ser difícil manter-se assim, com tanta pressão. O salão inteiro pareceu parar. O sorriso dela era um veneno polido. E ele, o meu marido, assistia de longe, sem mover um músculo. Apenas observando, como quem espera o momento certo para medir o estrago. Senti o sangue subir. O som da taça estalando em meus dedos. O coração batendo no pescoço. E antes que eu pudesse pensar, antes que a razão pudesse me salvar, minha mão se ergueu sozinha. O estalo ecoou como um trovão no meio da música lenta. Um tapa. Seco, preciso, libertador e suicida ao mesmo tempo. A face dela virou de lado, o batom borrado, o choque evidente. O silêncio que se seguiu foi quase tangível, pesado, espesso, sufocante. Os convidados congelaram. Alguém deixou cair um copo. A música parou. E então ouvi a risada dele. Baixa, fria, quase imperceptível. Um riso que cortava mais fundo do que qualquer grito. Ele caminhou em minha direção, devagar, com aquele sorriso que só quem já conheceu o inferno entende o significado. Isso foi desnecessário, meu amor, ele sussurrou, com uma voz calma demais, enquanto me encarava. Muito desnecessário. Não havia raiva visível em seu rosto. Havia algo pior. Promessa. Naquele instante, o salão inteiro se afastou. Eu não ouvia mais vozes, nem risos, nem música. Só o som abafado do próprio medo. E foi ali, no meio daquela festa iluminada e hipócrita, cercada por rostos curiosos e cúmplices silenciosos, que a certeza me atravessou como um golpe frio. Naquele instante, entendi que quem apanharia não seria ela, seria eu. A casa estava silenciosa quando voltamos. O tipo de silêncio que antecede uma tragédia. O carro dele parou na garagem sem pressa. Eu ainda sentia o gosto metálico do medo na boca. Nenhuma palavra havia sido dita desde o tapa. Apenas aquele olhar dele, constante, calculado, me acompanhando pelo retrovisor como uma sentença que já estava dada. Quando a porta se fechou atrás de nós, o som do trinco soou como o fechar de uma cela. Sobe, ele disse, sem olhar para mim. Mas eu não obedeci de imediato. Meu corpo inteiro tremia. Foi o suficiente. O primeiro golpe veio seco, no rosto. O segundo, no chão, quando tentei me proteger. O terceiro, eu nem vi. Só ouvi o estalo, aquele som inconfundível, úmido e agudo, de algo que não deveria quebrar dentro de um corpo. Minha perna. A dor foi instantânea e absurda. Um clarão branco me cegou por segundos. Eu gritava, mas ele não parava. Era como se cada golpe fosse um lembrete do poder que ele achava ter sobre mim. Você se comporta como uma vadia e quer ser tratada como o quê? Ele dizia, entre os dentes. E depois, o silêncio. Apenas o som da minha respiração falhando e o batimento do meu coração martelando nos ouvidos. Senti as mãos dele me segurando pelos braços, o arrasto áspero pelo chão. A perna morta, dobrada de um jeito impossível.
Cada movimento fazia o corpo inteiro latejar, como se o mundo inteiro pulsasse dentro da ferida. A tampa do alçapão se abriu com um rangido. Um cheiro de mofo, umidade e ferro enferrujado subiu. O porão. Ele me empurrou escada abaixo. Rolei alguns degraus, o impacto me arrancando o ar. O chão frio e úmido me recebeu como um castigo. Ouvi o som metálico da tranca se fechando lá em cima. Um clique. Depois, silêncio. O tempo perdeu sentido. O frio começou a entrar pelos ossos. O cheiro era insuportável, uma mistura de mofo, terra molhada e desespero antigo. Havia algo de podre nas paredes, talvez restos de tinta velha, talvez lembranças de outros silêncios. A dor da perna latejava em ondas. Eu não conseguia mover o corpo inteiro, apenas os braços, tentando arrastar-me até um canto. As lágrimas vinham sem permissão. Mas o que mais doía não era o osso quebrado. Era a vergonha. A humilhação de saber que ele faria o que quisesse e que ninguém viria. Horas depois, ou talvez dias, eu já não sabia, ouvi passos. A tranca girou, e a luz invadiu o breu. Ele desceu devagar, com o telefone na mão. Um sorriso curto, sem alma. Vai pedir perdão. Disse. Não, tentei sussurrar, mas a voz não saía. Ele se ajoelhou, aproximando o rosto do meu. Ou eu te deixo sem comer até você aprender. A luz da lanterna do celular me cegava. O reflexo frio do vidro mostrava meu rosto inchado, o sangue seco na boca, o cabelo grudado na pele. Ele apertou o gravar, e eu falei. Cada palavra atravessava a garganta como vidro. Pedi perdão à amante. Disse que havia me descontrolado, que ela não merecia, que eu era desequilibrada. Enquanto a boca dizia, a mente planejava. Porque dentro daquele corpo ferido, havia algo que ele não podia quebrar. O cálculo. A frieza da espera. O instinto de sobrevivência. Ele encerrou a gravação e sorriu satisfeito. Viu? Assim é melhor. Antes de subir as escadas, lançou um olhar por cima do ombro. Aprende, mulher. Orgulho não alimenta ninguém. O som da tranca se fechando novamente foi a confirmação de que eu estava sozinha. Mas agora, diferente de antes, o silêncio não me esmagava. Ele me ensinava. Demorei a respirar fundo. Senti o gosto do sangue, o cheiro do ferro, o frio do chão grudando na pele. E foi ali, no escuro, entre o medo e a dor, que percebi o que precisava fazer. Eu não o enfrentaria ainda. Eu o deixaria acreditar. Eu o deixaria vencer, por enquanto. Fechei os olhos, o corpo doendo em cada parte, e pensei, aprendi a engolir o orgulho, não porque ele me venceu, mas porque eu precisava de tempo. O frio do porão me fez lembrar de outro frio, o da casa onde cresci. Não o frio do medo, mas o do poder. Um frio que vinha das paredes de mármore, dos olhares dos homens armados, do silêncio que nunca era paz. Quando eu era pequena, o som mais constante da minha vida era o do metal sendo limpo. Armas desmontadas sobre a mesa, cigarros queimando em cinzeiros de cristal, e vozes graves discutindo negócios que eu não entendia. Meu pai dizia que eu devia aprender a ouvir antes de falar. Quem fala demais, morre cedo, ele repetia, com a calma de quem já havia testado essa verdade. Eu o observava com fascínio e medo. Ele era imenso, não em tamanho, mas um homem que não precisava levantar a voz para dominar uma sala. O tipo de pessoa que fazia os outros abaixarem os olhos sem precisar ordenar. Ele me ensinava coisas que nenhuma criança deveria aprender, como reconhecer uma ameaça pelo tom de um cumprimento, como medir o valor de uma promessa, como distinguir o medo verdadeiro do fingido. Lealdade é ouro, ele dizia. Mas o medo é o que mantém o ouro brilhando. Eu jurava a mim mesma que nunca seria como ele, que eu escolheria outro tipo de vida, uma vida leve, limpa, simples. E, por um tempo, acreditei que tinha conseguido. Lembro da primeira vez que vi ele, o homem que viria a ser meu marido. Ele parecia o oposto do meu pai, sorriso fácil, olhar doce, mãos sem cicatrizes. Falava de arte, de viagens, de livros. Me olhava como se eu fosse feita de luz, e não de segredos herdados. Acreditei que era amor. Talvez fosse apenas sede de normalidade. Casei-me com ele como quem atravessa um portal, deixando para trás o cheiro de pólvora e entrando no perfume das flores. E, por um tempo, o mundo pareceu me aceitar. Ninguém sabia quem eu era. Ninguém me chamava de filha do chefe. Eu podia andar na rua sem seguranças, rir alto, cozinhar sozinha, viver o que chamavam de vida comum. Mas a normalidade cobra caro. E eu paguei com a ingenuidade.
A primeira vez que ele levantou a voz, achei que fosse um erro. A primeira vez que ele me empurrou, disse que estava nervoso. A primeira vez que pediu perdão, eu acreditei, porque era o que eu sempre quis ouvir do meu pai e nunca ouvi. E quando percebi, já estava presa. Não em uma mansão cheia de homens armados, mas em uma casa cercada por muros invisíveis. Ele não precisava de pistolas. Bastavam palavras afiadas. Bastava o olhar. Enquanto eu tremia no porão, o eco da infância voltava em fragmentos. Meu pai me ensinando a atirar aos 12 anos. O som seco da bala. O cheiro de pólvora. O orgulho silencioso dele quando eu acertei o alvo. Você tem o sangue certo, ele disse naquele dia. E eu odiei ouvir isso. Mas agora, naquela escuridão, com a perna quebrada e o coração pulsando em ódio contido, eu entendi. O sangue certo. A paciência do predador. A capacidade de esperar o momento certo para atacar. Fechei os olhos, sentindo o chão gelado sob o corpo. E pensei, fugi de um império de ferro para cair numa jaula disfarçada de lar. Mas o ferro ainda estava em mim. E, dessa vez, eu não fugiria. Eu faria o ferro cantar. Uma última vez. O tempo no porão não se media mais em horas. Media-se em batimentos. Em passos que vinham e iam lá em cima. Em gotas d'água pingando no canto, marcando um compasso irregular entre o desespero e a lucidez. Eu não sabia se era dia ou noite. Sabia apenas que ainda estava viva. E que isso, por si só, já era um tipo de vitória. O corpo doía. A perna inchada, o rosto latejando, o sangue seco nos lábios. Mas, em algum ponto entre a dor e o ódio, algo dentro de mim se acalmou. A mente começou a trabalhar. Fria. Precisa. Como meu pai me ensinara sem palavras. Espere. Observe. E, quando agir, que seja para terminar. Foi então que vi, no canto mais escuro, sob um caixote de ferramentas coberto de pó, um fio solto, uma ponta metálica refletindo a pouca luz que entrava pelas frestas. Arrastei-me até lá, engolindo a dor a cada movimento. O cheiro de ferrugem e óleo queimado me enchia os pulmões. Com as mãos trêmulas, empurrei o caixote. O barulho ecoou, metálico, e temi que ele ouvisse lá em cima. Esperei. Silêncio. Dentro, entre chaves inglesas e pregos enferrujados, estava o que eu não esperava encontrar. Um celular velho, coberto de poeira e teias de aranha. Uma daquelas relíquias esquecidas, pequenas, resistentes, como as coisas feitas para durar. O coração disparou. Limpei a tela com a manga da blusa. A luz azul piscou, fraca, mas viva. Tremendo, pressionei o botão. Um bip. Outro. A tela acendeu. Sem senha. Sem bloqueio. Uma barra de sinal apareceu, tímida, vacilante. Um traço. Mas às vezes um traço é o suficiente para mudar tudo. Rolei a lista de contatos. A maioria dos nomes era irrelevante. Pedreiros, fornecedores, números antigos. E então vi. Um nome simples, curto, quase infantil. Papai. Por um instante, hesitei. Aquele nome era um eco de outra vida, de uma parte de mim que eu jurara apagar. Eu sabia o que significava discar aquele número. Não era apenas pedir ajuda, era abrir a porta do inferno que eu havia fugido anos atrás. Mas eu já estava no inferno. E havia uma diferença enorme entre queimar e comandar o fogo. Pressionei ligar. O som do toque ecoou na escuridão. Cada bip era um trovão. 3, 4, 5 toques. E então, filha? A voz dele. Grave. Calma. Familiar. Um som que misturava infância e guerra. Eu fechei os olhos. As lágrimas vieram antes das palavras. Por um instante, voltei a ser a menina que se escondia atrás da porta enquanto os homens do meu pai discutiam o destino de outras pessoas. Mas agora, eu sabia o que estava pedindo. Pai. Minha voz saiu quebrada. Silêncio do outro lado. Ele esperava. Como sempre esperou. E então eu disse, pai, não deixe ninguém naquela casa. Nada mais. Nenhuma explicação. Nenhum nome. Ele entendeu. Houve um breve som, o acender de um cigarro, talvez. Um sopro pesado. E depois, apenas a respiração dele. Entendido. A ligação caiu. Eu continuei segurando o celular. O som abafado da linha morta ainda nos ouvidos. Por um momento, tudo ficou suspenso. O silêncio no porão parecia diferente agora. Não vazio, mas cheio de promessa. De movimento. De lá de cima,
Ouvi o rangido distante da escada. O eco dos passos dele se aproximando. Mas eu não tremia mais. Eu já havia feito o que precisava. O resto não era comigo. Deitei de costas, o celular ainda na mão, e deixei as lágrimas escorrerem. Não eram de medo, nem de dor. Eram de certeza. Pela primeira vez em anos, eu sabia que não estava sozinha. O frio do chão parecia menos cortante, o ar menos denso. Havia algo vivo ao meu redor. Uma sombra antiga, poderosa, movendo-se em silêncio. Fechei os olhos e sussurrei para mim mesma. Desliguei o telefone e senti, pela primeira vez em anos, que não estava sozinha. A tranca se rompeu com um estrondo seco. O barulho ecoou pelo porão como um trovão atrasado, partindo o ar em dois. Por um segundo, temi que fosse ele, o marido, voltando furioso, vindo terminar o que começou. Mas a voz que veio depois não era dele. Grave. Segura. Senhora, seu pai mandou buscar a senhora. A luz do corredor entrou como uma lâmina, cortando a escuridão que me envolvia havia dias. Na porta, um homem enorme, de terno escuro e expressão neutra, estendia a mão. As gotas de chuva escorriam da lapela do casaco, misturando-se ao cheiro de pólvora fresca. Por um instante, hesitei. O corpo queria recuar, mas a alma reconhecia aquele tom. Era a mesma voz que povoou minha infância, não dele, mas dos que serviam ao meu pai. O som da obediência. O som da ordem. Ele se aproximou com cuidado, me ergueu nos braços sem dizer mais nada. A dor na perna me fez gemer, mas não reclamei. Fui levada como se fosse feita de vidro, frágil, mas preciosa. Subimos as escadas lentamente. O ar da casa cheirava fumaça e chuva. O chão estava coberto de pegadas molhadas e fragmentos de vidro. O silêncio era pesado, cortado apenas pelo gotejar da água e, ao longe, o som breve e contido de vozes se comunicando por rádio. Quando chegamos à porta da frente, o mundo lá fora parecia outro. Os carros pretos estavam alinhados no jardim como sombras metálicas sob a tempestade. Os faróis atravessavam a cortina de chuva, refletindo nas poças vermelhas que o relâmpago insistia em mostrar e esconder. Ele estava lá. Meu pai. De pé, imóvel, sob o aguaceiro. O rosto dele não havia mudado, ainda o mesmo mármore duro, os olhos que tudo medem, o corpo ereto, imune ao tempo e à culpa. Quando me viu sendo carregada, não se moveu. Apenas esperou. O homem que me trazia me colocou de pé, apoiando-me com cuidado. Eu cambaleei, o frio atravessando o corpo. Então, meu pai se aproximou. Passos lentos, firmes. Sem pressa. Como se cada segundo tivesse peso próprio. Quando chegou perto, tirou o casaco. Pesado, de lã escura, cheirando a fumaça e tabaco. Colocou-o sobre meus ombros. Nenhuma palavra. Nenhum gesto teatral. Apenas aquele olhar. Um olhar que dizia tudo o que as palavras nunca diriam. Eu avisei, mas havia algo mais profundo ali, escondido sob a rigidez. Você ainda é minha filha. O toque do casaco sobre minha pele foi como um selo. O mundo que eu havia tentado abandonar estava de volta, não como uma prisão, mas como abrigo. Um abrigo feito de ferro, silêncio e vingança. Atrás de nós, ouvi os sons abafados, 3 tiros curtos, precisos. Nenhum grito. Apenas o eco metálico e depois, o silêncio. O tipo de silêncio que vem quando tudo já foi decidido. Meu pai não olhou para trás. Nem eu. Ele fez um sinal com a cabeça, e os homens abriram a porta traseira de um dos carros. Antes de entrar, olhei pela última vez para casa. As janelas quebradas, o portão escancarado, a escuridão que agora parecia vazia. Nada ali mais me pertencia. Sentei-me no banco, o casaco dele ainda me cobrindo os ombros. Meu pai entrou do outro lado. O carro arrancou, as rodas deslizando no barro molhado. Enquanto nos afastávamos, o som da chuva batendo no teto parecia apagar o que restava do passado. Olhei pela janela, e pela primeira vez, o mundo lá fora parecia limpo. A chuva lavava tudo, a casa, o sangue, o nome dele, até restar apenas o som do motor e a certeza de que eu estava livre. O sol nasce devagar, dissolvendo o resto da noite em tons de ouro pálido. A estrada é longa, vazia, e o vento traz o cheiro úmido da terra recém-molhada pela tempestade da véspera. Ela caminha sozinha. Cada passo marcado pelo toque seco da bengala contra o asfalto. Tac, tac, tac. A perna ainda dói, uma dor antiga, profunda, mas já sem o mesmo poder de antes. A dor agora é apenas lembrança, não sentença.
O casaco do pai, pesado e quente, repousa sobre seus ombros. Não como símbolo de posse, mas como herança. O tecido ainda carrega o cheiro dele, misturado ao perfume distante da pólvora e do tempo. A voz dela, calma e madura, rompe o silêncio. Engraçado, sempre achei que o medo fosse um inimigo. Mas o medo é um mestre. Ele ensina a respeitar o que você é capaz de perder. O olhar dela se perde no horizonte, campos abertos, o sol nascendo tímido por trás das colinas. Pela primeira vez, não há muros, nem trancas, nem câmeras. A liberdade dói um pouco. Mas é uma dor boa, feita de ar e de escolha. Meu pai sempre disse que o poder está em quem sabe esperar. Eu demorei anos para entender o que isso queria dizer. Às vezes, o tempo é a arma mais silenciosa. Ela para por um instante. Apoia o peso do corpo sobre a bengala e inspira fundo. O vento bagunça o cabelo. O sol toca seu rosto. Um leve sorriso surge, pequeno, mas verdadeiro. Por dentro, ainda sou filha dele. Filha da máfia. Filha do medo, da disciplina, do silêncio. Ela baixa os olhos, pensativa. Mas agora sou algo mais. Sou filha de mim mesma. O som da bengala volta a marcar o caminho. Tac, tac. Cada passo é uma vitória sobre o chão que tentou prendê-la. Corta para flash sutis, sem diálogo. O rosto do marido antes do tapa, o olhar vazio no porão, a mão tremendo ao discar papai, o casaco cobrindo seus ombros sob a chuva. Tudo se mistura como um sonho desbotado. A estrada continua. Ele quebrou minha perna achando que me impediria de andar. Ela respira fundo. A bengala bate uma última vez no asfalto. Mas o que ele não sabia é que eu sempre soube levantar, mesmo quando o chão é tudo que me resta. Silêncio. O vento se torna o único som. A câmera se afasta lentamente, mostrando a figura dela cada vez menor contra a imensidão da estrada. A trilha sobe suave, cordas e piano, embalando a respiração dela, que agora é tranquila, quase em paz. A tela começa a escurecer. O som da bengala continua, ritmado, até desaparecer na distância.